Fala galera, Alexandre Lepes aqui do canal Pronto para o Jogo. E galera, no vídeo de hoje eu trago para vocês notícias de Monster Hunter World e também da expansão Iceborne. Esse formato aqui eu prefiro para quando saem algumas notícias meio picadas, né, menores, e dessa forma eu posso trazer todas elas em um vídeo só para vocês, beleza? Lembra vocês que está rolando um sorteio da versão Master Edition de Monster Hunter World Iceborne, também Link's Awakening Remake de Nintendo Switch. Para concorrer, só conferir o primeiro link na descrição. Dito isso, galera, vamos então aos tópicos aí desse vídeo. Primeiro ponto, muitos de vocês talvez até tenham visto, a Capcom anunciou de forma não oficial, né? Ela acabou vazando sem querer informações de um evento que vai rolar crossover de Horizon Zero Dawn, Frozen Wilds, que é a expansão de Horizon Zero Dawn, com Monster Hunter World Iceborne, tá? Aparentemente ela deixou o vídeo vazar antes da hora, e é claro, a internet não deixa isso passar batido, se espalhou, viralizou e a Capcom teve que anunciar de forma oficial. Então, ela lançou ali um trailer no seu canal, oficializando esse evento. E o que a gente já sabe até o momento é que a gente vai poder jogar com a Eloy em Iceborne. Isso não é bem uma novidade, porque a gente já podia jogar como Eloy no jogo base, né? Acredito eu que a Capcom vai trazer um update da armadura dela para o Master Rank, né? Uma armadura mais forte, tá? Um conjunto de armadura. Eu particularmente não sou muito fã de conjuntos de armadura, tipo Geralt, Eloy, né, Ryu, etc. Eu prefiro o clássico mesmo, que é pegar as partes de armaduras do monstro, montar a build e tudo mais. Essas pré-prontas, não sou muito fã, prefiro mais a skin. Mas, além disso, foi anunciado que ela vai ter uma Lightbow Gun nova, né, um fuzil arco leve novo, achei bem bonito. E até o momento a gente só sabe isso, não tem mais nenhuma informação, não tem data também. E o que eu gostaria muito que acontecesse, que é um monstro vindo lá, né, do Horizon Zero Dawn para o Monster Hunter World, também aparentemente não vai rolar, tá? Quem sabe, pode ser que eles se aprofundem e tragam algo assim, no nível que foi Final Fantasy XIV, no nível que foi The Witcher, né, que vieram monstros desses jogos para o Monster Hunter. Eu gostaria muito de caçar uma daquelas feras mecânicas lá do Horizon Zero Dawn, né? Mas até o momento que a gente sabe é somente isso, a gente vai poder jogar com a Eloy e vai ter um novo fuzil arco leve, tá? A segunda notícia é que a Capcom já está preparando aí o território para a expansão, e a partir de hoje, dia 26 de agosto, até o dia 4 de setembro, ela vai estar dando itens de presente para quem fizer o login diário lá no jogo, né? Basta entrar dentro do jogo, fazer o seu login, né? Apertou ali o botão de login, pronto, você vai receber os itens de presente do dia, tá? Inclusive, esses itens já foram anunciados no Twitter oficial da Capcom, o Twitter do Japão de Monster Hunter. Vou estar mostrando aqui para vocês. Vamos lá, então. Então, no dia 26, a gente vai ter Mega Potion, 10 Mega Potions e um ovo de ouro, tá? Para poder vender, ganhar dinheiro. No dia 27, vamos ter 10 Mega Potions e 20 armadilhas de poço. No dia 28, a gente vai ter 10 Mega Potions e 20 isotônicos. No dia 29, 10 Mega Potions e 30 vales de refeição. No dia 30, vamos ter 10 Mega Potions e 20 Max Potions. No dia 31, 10 Mega Potions e 30 pós de vida, no caso. No dia 1º de setembro, a gente vai ter 10 Mega Potions e apenas uma esfera de armadura. Pesado. Capcom tá sendo morrinha com a esfera de armadura, hein? Sacanagem, mano. Pô, que custa dar um pouco mais de esfera, né? Setembro, dia 2, ela vai dar 10 Mega Potions e 10 poções ancestrais. No dia 3 de setembro, 10 Mega Potions e 20 Mega Barris, tá? E para finalizar, no dia 4 de setembro, ela vai dar 10 Mega Potions e um Serperiano de Ouro. Também foi meio ó, mão de vaca aí a Capcom, poderia ter dado mais Serperiano de Ouro. Vai dar um só, tá? Por enquanto,
É isso, mas isso é bacana, já são itens importantes aí, né, para preparar para expansão. Fazer o login diário aí é uma coisa bacana, então, para chamar os players de volta, né? Galera, ó, volta aí que a Iceborne tá chegando. Isso é mais uma coisa para isso. Então, se você tiver algum amigo aí que tá pretendendo voltar para a expansão, já conta para eles. Se puder, até compartilhe o vídeo aí para que eles possam saber. Fazendo login todos os dias vão receber um pacote de itens para se preparar para a expansão, tá? A terceira notícia, galera, é um rumor muito forte que está circulando sobre uma possível beta que deve rolar ainda essa semana, tá? Segundo o rumor, essa beta começaria no dia 30 agora de agosto e iria até o dia 1º de setembro. Seria 2 dias para a gente poder testar. Se vocês lembrarem, um tempo atrás a Capcom falou isso, né, que os japoneses teriam oportunidade de testar aí a Iceborne e tudo mais, teriam oportunidade de enfrentar o Vulcana, e até então nada aconteceu, não foi anunciada essa beta de forma oficial, não foi anunciado nada. E aí vazou esse link da PSN que diz isso, né? Que vai ter beta, que vai ter nessa data específica, que seria esse próximo final de semana. Então eu trago para vocês aqui esse rumor, deixem no radar de vocês aí, que a qualquer momento pode ser que a Capcom anuncie isso de forma oficial, acredito eu, que vai acontecer nos mesmos moldes aí que rolou no jogo base do World, né? Quem lembra, antes do World ser lançado, teve uma beta e depois teve uma segunda beta, onde eles adicionaram o Nergigante para a gente enfrentar, né? Nesse caso agora, a gente teria essa beta que talvez em vez do Tigrex, eles coloquem aí, por exemplo, o Vulcana, né? Então, seria um Elder Dragon no lugar do Tigrex, de repente mantém o Bambaro como um monstro ali de nível intermediário e o Jagras como nível básico, né? Eu curtiria bastante se rolar mesmo de forma oficial. Eu trago aqui para vocês no canal, anuncio lá no Twitter, onde a gente está trocando bastante ideia, inclusive de Monster Hunter. Quem quiser acompanhar, a gente está falando bastante. Estou bem ativo no Twitter esses dias, tá? E aí, galera, se rolar, com certeza a gente vai jogar bastante aqui. Vou abrir live para jogar com vocês, para a gente já ir se ambientando de novo, né? Se aquecendo aí nas novas mecânicas, na Clutch Claw, as mecânicas das armas e tudo mais, preparando para a expansão, porque a expansão tá chegando e vai ter conteúdo pra caramba aqui, tá? Então, já vamos entrando no clima, vamos torcer para essa beta se confirmar de forma oficial. Já é o que? Dia 26? Então, se for para oficializar nos próximos dias, a Capcom já tem que estar anunciando, beleza? E para fechar o nosso vídeo, a Capcom trouxe o anúncio aí de um novo monstro retornando em Iceborne, tá? Esse anúncio rolou em um comercial japonês bem rápido, de 30 segundos, que normalmente passa na TV japonesa, e ela revelou esse monstro em um frame muito rápido. Por isso que eu acabei nem trazendo para vocês um vídeo dedicado só a isso, porque realmente praticamente não teve gameplay, tá? Foi anunciado o retorno do Jangaruga, que é um serpássaro, né? Vai aí aumentar os monstros ser pássaros do World. No World base a gente tem pouquíssimos ser pássaros, né? A gente tem o quê? Tem o Poké Poké, tem o Kuloyaku, tem o Tizi Tizi só, né? Basicamente é isso. Então, muito bem-vindo o retorno aí do Jangaruga. Ele basicamente é um ser pássaro mais agressivo, né? Ele tem o dano de fogo, pode causar também envenenamento com a cauda dele. Ele tem um gameplay que, de certa forma, até lembra Hatchan, né? Cuspir algumas bolas de fogo, pode te envenenar. Ele vai ter também um grito, né? Que pode te atordoar. Então, é bem bacana. Mas, diferente aí de outros ser pássaros, é um ser pássaro mais agressivo. Acredito que também possa pintar aí, de repente, uma variante dele, algo do tipo, além do que foi anunciado, tá? Mas o que a gente tem até o momento é um frame extremamente rápido. Se pintar um novo trailer de anúncio, né? Acredito que a Capcom pode soltar mais um trailer ainda, mostrando mais algum monstro antes do lançamento. Deve mostrar um pouco mais desse monstro, um pouco mais de gameplay detalhado, né? Pra gente ver como é que ficou.
mesmo o comportamento dele e tudo mais. Por enquanto tá tudo muito rápido. Vamos aguardar por mais detalhes, por um gameplay mais detalhado aí do monstro, mas de qualquer forma fica aí anunciado para vocês mais um monstro retornando em Iceborne. Beleza, galera? Dessa forma aí eu fecho as principais novidades que a Capcom soltou nesses últimos dias. A qualquer momento deve rolar mais e mais novidades, eu vou trazendo aí para vocês. Então comenta aí qual dessas novidades mais te chamou a atenção, o que que você mais gostou. Para continuar acompanhando o conteúdo de Monster Hunter, se inscreva no canal e também assine o sininho das notificações para poder receber a notificação de novos vídeos e lives, beleza? Mas é isso, galera, eu vou ficando por aqui, espero ver vocês nos próximos vídeos, um forte abraço, valeu e fui!